Samson, I got something for you if you want it. I got something for you if you want it. Wanna need your dance and heat. But no. Oh god, life, give me life. Está funcionando, beleza. I'm gonna get a drink in this day. What are you gonna say? You got the employees like you have. Quer que te espera, Michael? Não, se quiser esperar, eu espero você começar a live, tipo assim, antes de... Assim, eu vou jogar um CubeCraft aqui até a hora que você conseguir iniciar a live, nós vai pro mapa, beleza? Uhum. Pode ser? Uhum. Vou pegar uma paçoca. Quem gosta de paçoca, deixa o like. Ai, aumentou minha sede. Minha sede fica no segundo. Mostrar minhas habilidades. Jogador caro. É não, Michael. I got something for you. If you want. Wanna get drunk in this day. Nossa senhora. Não. Vai ser banido por colocar música, essa ideia. Tem nem música? Ruim. Tapete. Tapete. Atenção. Ah! Clicando não saiu não. Humilde. Bora lá, bora lá, bora lá. Ah. Humilde. Wanna get drunk in this thing? Eu vou compartilhar nossa live lá só lá naquele grupo nosso mesmo. Ô doido. Espera aí. Wanna get drunk in SDE? Até essa cara. Wanna get drunk in this day. Wanna get drunk in. Tell me some. Ai, ai não. Não saiu. I got something for you. Você viu, Michael? Eu canto tão bem, daqui a pouco o YouTube tá até me dando copyright. Tem que parar, né não? O Mike não pode cantar aqui. Ele canta tão bem que vai, o YouTube vai até me dar ban. Que ruim. Tá.
Hey, je moi pas parler. On a get a drinky messy. C'est ça, c'est là, vieux pas parler, pas parler. Aïe aïe aïe, peraí, Mike, já vou entrar. Vou pegar drunky nesse. Sou muito bom. Wanna get drunky nesse. Ô doido, tá escutando? Ô, oh, tá escutando? Consegue escutar aí de boa? Tá falando que o áudio da party tá sendo transmitido pra live, então não vou confiar, hein? Vocês são muito tapetes. Perde até pro Mike se bobear. Ai, ai, ai. Não sai. Na moral. Que foi, cara? Ah, esse tá no mapa, não, nem me avisou. Já começou a live? Começou a live? Wanna get drunk in this thing. Michaelzinho já tem novo inscrito, né, não, Michael? Tô, tem, já tem novo inscrito já. É chato, né, quando o Creeper fica explodindo. Tô falando que eu acabei de se inscrever no seu canal, doido. Lá na mesa. Eu vou minerar, beleza, Michael? Cadê tu? Como é que aquele Enderman não tá tomando dano? Tá chovendo. Tá chovendo e ele não tá tomando dano. E nem era pro esqueleto tá tomando. Ué, tá bom. Dropou, dropou, dropou. Olha que marco, olha que eu tenho. Um bloco de grama. Não vou gastar meu bloco de grama, não. Voltou, tá de volta, de volta. Não xinga não, doido. Não xinga, só não xingar. Se pra você tá chovendo. Não, para, cara. Eu tô falando em sério, porque tinha um Enderman ali que ele não tava tomando dano pra chuva, não. E os bichos continuam pegando fogo, normal. Só que tá chovendo. Não era pra tá chovendo. E
buraco aqui. Esse aqui. Assim, o que se der só. Ai, ai, eu não posso pegar seus itens. Eu não peguei seus itens, não. Tá tudo aqui. Vem, vem. Só pula. Pode pular, a água tá aqui. Pode descer já? Mano, como é que você fez isso? Ai, ai, ai. Sai daí da frente. Tell me some. Agora. Eu só quero que você. Eu não tô enxergando nada. Aí, eu já tô chegando. Aí. Ai, ai, ai. I got something for you if you want. Ah, meu. Ai! Por que você tá me zoando, doido? Ah, eu já tô tendo. Ó, pulei, você viu? Ai. Sai da frente. Eu pegar? Porque eu vou pegar essas aqui, ó. Isso que eu vou precisar. Que dificuldade pra você só poder fazer dois blocos, hein? Mano, o problema é que eu não consigo ver as camadas, mano. Eu fico doido. Ah, é. Uma delas sorriu. Não tem nenhum. Não tem nenhum onde eu colo. Não tem nenhum que eu pegar aqui. Mas falou então. Não tem outra caverna, né? Tem caverna pra ir? Vou descer pra baixo. Falou. Ah! Peraí, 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 peraí. Não, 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 não. Não, não, não desce, por favor. Tem. Eu vi. Tem traça aqui. Silverfish. Se tem isso aqui. Mano, eu só vejo esses bichos quando tem. Quando na Stronghold. E tinha aqui, calma aí. Eu vou lá explorar então. Tô descendo por aqui, que eu já tô aqui, é mais rápido. Não desce ainda não, calma aí, eu vou abrir outro buraco aqui, peraí. Então. Calma aí, não pula ainda não, aqui tem cascalho aqui. Tem cascalho, demite. Eu poderia muito bem tirar. Essa mercadoria de diamante. Hã? Espera aí, cara. Você não tá fazendo nada. Não, doido. Tia, pega minha. Devolve minha água. Espera aí, dá licença. Eu não tô enxergando. Sai, vai pra lá. Eu não tô enxergando nada, mano. Você tava. Eu tava. Ó, ai, ai. Sai. Sai, tá, vai. Vai. Tá bom, vou pegar pra você.
Tá. A gente tem que dar um jeito de sair daqui agora. Não, mata. Calma, eu tive uma ideia. A gente sair daqui. Um pra mim e um pra tu. Não, tudo seu não. Você roubou dois diamantes meus, safado. Aí o pobre é seu. Aqui, ó. Ó. Igual. Esse é o primeiro de muitos, pô. Não pula aqui não, que isso não vai ter jeito de cavar. Ah, negação. Não. Ah, meu Deus, cara. Morra afogada isso. Não, quebra não. Eu vou colocar água pra você subir. Deixa eu só chegar lá em cima. Nem eu cheguei lá em cima ainda. Só se quebrar esse bloco de terra aí. Ah, volta um pouquinho. Volta um pouco. Quebra o bloco de terra e sobe pela água. Rápido. Nada, burro. Não. Me devolve minha água. Cara desse boneco sem olhar pra cima, agora vai ganhar essa do puto. Na moral. Agaçando esse ônibus. Esse ônibus. Bora, Michael. Ai, eu tô engraçado. Você quer ajuda? Ai. Bora, doido. Você vai morrer. Por que você não nada, mano? Por que eu não boto no W duas vezes? Esse cara vai morrer. Eu vou pegar água e vou te colocar aqui em cima, pode? Eu tô morrendo. A água tá aqui, pô. Deixa eu pegar ela. Aê! Tá quase, vai. Mais um, mais um, você consegue. Vai, Maikinho, você consegue. Vai. Só subir agora. Não soltando pra água. Tá, pegou minha água, ladrão. Que foi? Mas se tem água? Então me dá água que eu te dou um pouco. Então fica quieto. Eu vou subir de uma forma. Ah, tá, porque você não pediu. Não bate. Não bate. Eu vou te dropar os blocos, para. Eu vou te dropar. Calma. Aqui, ó. 40 blocos pra você subir. Pega o bloco, doido. Tá aí. Pega os blocos. Vai subindo. Vai. Não. Para. Na moral.
Ó, vai por ali, eu vou por aqui, ó. Tá vendo? O seu já tá aberto. Nós vai ver as cavernas e como é que você não traz bloco? Você é tapado? Não, você é o burro dessa história. Você não trouxe bloco. E você vê, agora eu tô preso por culpa sua. Não tem nem como sair. Ah, mano, esses bichos. Hã? E eu vou ver que eu tô sem água. Você pegou minha água, seu ladrão. Vem aqui me ajudar. Onde é que você tá? Ah, mano, que otário. Não tenho nada pra ir. Hã? Eu não. Nunca, nunca façam isso, crianças. Se você vir na minha live, você vai ver o que eu tô fazendo. Caraca, se eu pular ali, eu morro, com certeza. Mas eu sou pro player. Eu não vou arriscar. Sem nenhum caminho de volta. Esse Mike é burro, velho. Na moral, Mike, você é burro. Eu tô vendo o nome do cara, velho. Você sofreu o que eu sofri. Agora você sofreu o que eu sofri. Você tem que clicar no botão de andar rápido. Nadar? Ah, tá. Eu tô vendo uma água aqui. Deve ser a sua que você deixou aqui. Não, não, Thiago, não, ou. Eu preciso. Deixa eu só subir, depois você tira. Tira e coloca aí. Na moral mesmo, eu tô sem água, eu tô sem nada. Você pegou minha água. Deixa eu colocar. Me dá água aí. Eu sei fazer, você não sabe. Você tem que estar assim nela, assim, ó. Bem pertinho dela. Chega bem pertinho no máximo dela. No máximo perto do bloco. Clica duas vezes no W. Ai, ai, ai. Clica duas vezes no W. Deus. É, faz isso. Grava mais um bloco pra baixo e vai. Você tá com fome? Não tá e tá comendo? Tem que correr. Assim. Vou lhe buscar aquela água ali, rapidão. Essa água aqui? Mas como é que você nem chegou aqui? Eu não tô tirando ela, eu tô colocando pra cima. Pra gente já chegar lá no topo pra não precisar usar bloco. Oi. Sai. É, burro, burro. Dá um impulso. Não, cara. Assim também não. Sobe, sobe, sobe. Nada, boneco doente.
I got something for you if you want it. Am I gonna XD? XD? Ay, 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 yo toco ahí mojando. ¡Ah, boy! ¡Ah, qué gumio! Oh my, ¿por qué se escogió ese boneco? ¡No, no, no, no! De Michi. Como é que se deixou a água? Esse cara é burro. O cara dele deixa sem água. Eu espero que você morra. Na moral, essa caverna é só um lixo. Não tem nada, nem caverna eu achei. Sei de nada não. Sério? Não. Ah, eu saí da minha base. Não, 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 não! Ah, não. Ah, não, Michael, que vacilo, velho. Larga de ser doente, cara. Não! Vou largar. Você viu que o negócio. Ah, velho, ah, não. Meus baús, minhas coisas, velho. A fogueira, mano. E agora eu perdi metade dos meus itens. Tem que usar uma casa pra mim logo. E eu peguei não. Eu peguei só. Eu só peguei esse machado. Aqui. Ah, mano. Homem. Pega aqui. Machado, cara. Devolvi aí. Ai. Agora, como é que eu vou tampar isso? Tá, eu vou lá fazer uma casa pra mim só de precaução, beleza? Falou. Vou fazer uma bem pequena mesmo. Só pra. Nem eu vou fazer bem. Aonde? Deixa eu só pegar uma água aí. A minha vai ser embaixo da terra. Acho só pra. Porque eu não gosto de casa assim, feia exposta. O quê? Vinte? Ah, ah, tá, eu peguei 10 aí. Mas eu não sei não, pega aqui. É porque eu quebrei a fornalha sem querer. É porque eu tinha quebrado a fornalha sem querer. Gonna get drunk in this. Não pá, vai parar de chover, não? Tem que parar de tomar dano pra eu não ficar morrendo. Porque eu tô ficando com fome já, tô sem comida. Quer saber? Eu tô, velho. Eu só tenho 2 diamantes. Ó, 2 diamantes, ó. Tenho 2 pão. Diamante. Diamante eu nem tenho. Cenoura? Quero. Pelo menos. Não, não, não. Eu tenho maçã por enquanto. Fica tranquilo. Eu tenho umas maçãzinhas aqui por enquanto. Eu tenho 12. Tá. Agora deixa eu construir minha casa.
Uy, chandela, vai ser esse aqui. Pronto, já tem todos os materiais da minha casa. Onde é que você vai fazer essa casa? Que é só que eu vou fazer a minha aqui, ó. Então, a minha eu também vou fazer só uma cabaninha. Só para porque eu não tenho nada ainda. Sacou? Eu posso dividir um pouco. Eu posso dividir um pouco. Eu posso te dar 20 sem estar descascada. Bruta. Quer? Acho que então, provavelmente quando você voltar, a minha já vai estar pronta. Só tem que ficar vendo se não vai aparecer nenhum creeper. Para com isso, Júlia. Tá doida? Você tem ardósia, Maico? Você tem ardósia? Acho que talvez acho que a ardósia que eu tenho vai dar. Ardósia. É a pedra das camadas negativas. Talvez se eu precisar eu pego, mas eu não acho que eu vou precisar. Acho que isso aqui, esse tamanho tá pequeno. Vou fazer um pouquinho maior. Pensei que eu ia precisar de pedra. Nem precisei, por enquanto. Acho que já vai estar até pronto quando eu terminar isso aqui. Quando eu terminar vai estar pronto. Esse tanto de flor já tá chato. Sim. Falei pra você, se quiser que eu divido. Fazer uma pá agora. Eu ri um pouquinho atrasado, mas que é isso, cara? Esse cara. Que tanta raiva da neve, mano? Da neve, cara. Você odeia a neve no jogo, eu odeio a neve na vida real. Fácil, não acho? Agora eu vou colocar o chão da minha casa. Vou fazer cabaninha mesmo de início de série. Minha casa. Mesmo assim, vai ficar. Eu quero esperar que fique legal. Wanna get drunk in this tea. Wanna get drunk in this tea. Aí, eu peguei aqui as pedras lá, tá? Aí, fi, respeita. Quer morar junto comigo? Respeita minha cabaninha. Se liga.
Vem cá, deixa eu apresentar o meu cafofo. Olha, então vou colocar o chão aqui agora, né? Vai fazer uma como? Tipo assim? A sua? Ah, tá. Eu ia fazer com lã, mas eu não tenho lã. Como é que eu vou fazer de lã, né? Como é que eu vou fazer uma de lã sem eu ter lã? Eu tava pensando nisso. Aí não tem, não vai ter como fazer uma de lã, não. Isso é legal fazer um de lã, mano. Infelizmente, né? Não vai dar, não. Bora teleportar as coisas do baú, né? Transportar. Eu tenho um pack de terra. Ok. O quê? Se eu tenho madeira? Tenho. Eu tô oferecendo já faz um tempão, né? Mas tá bom. Nem vou te. Wanna get drunk in the. Eu vou te levar 18, 19 madeira, cuidado. É, mas que isso? Ah, a sua só é o teto diferente, não? Você vai fazer tipo a minha então mesmo, né? Nossa, que vacilo, poderia ter feito a minha aqui do lado da sua, não? Hã? Tá lá. Não sei se vai dar, mas espero que dê. Ah, acho que a minha vai ficar aqui mesmo, no cantinho, né? E o resto das madeiras eu vou usar, sacou? O resto das madeiras eu vou usar. Tá bom, onde eu posso colocar essa cama? Não dá pra colocar. Ué. O Michael caiu da party. Oh, sua net caiu. Acho que é. Você acha que é normal? Aí na hora que tá lá, tipo assim, conectar-se à internet. Veja essa informação mais rede desse aplicativo. Reinicia. Reinicia. Então, por isso agora. Mas como fazer uma live? Não, já postei aqui, fiz a live. Vou colocar ela privada, porque deu só um pouco. Eu vou continuar fazendo. Você acha que eu continuo? Continua. Mas você consegue pelo menos entrar no jogo aí? Você não, só. Entra assim. Eu não quero fazer live sozinho, não. Mano, isso aí que não para de chover. Ai, tem uma aranha na minha cama. Sai. Ah, mano, vou ter que limpar minha cama. Três visualizações pra alguém. Tive que tirar minha cama pra lavar, ó. Ah, eu perdi a metade dos meus itens. Com aquele creeper. Quando acabou, você, tipo assim, eu vou cavar meu próprio buraco. Eu vou cavar meu
Tem nem como se entrar na party, né, mano? Tem nem como se entrar na party, né? Ou tem? Tem como se entrar na party, pelo menos? Agora não, porque eu tô iniciando o PlayStation, mas depois eu entro. Ah, é claro, né, pô? Eu tava falando, né, quando o Rini sair, né? Não! Faltou um bloco, cara! Eu vou tirar esse aqui. Tá no meu PlayStation, tá no meu baú, deve ter, pô. Não, mas é de um bloco diferente. Tá, agora eu vou pegar esse resto de madeira que eu tenho. E vou fazer o que eu queria fazer. Legal, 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 legal. Cara, entra aí, meu jovem gafanhoto. Oh, pera, oh, Michael, tira a música. Agora que eu esqueci, agora que eu lembrei, mano. Que susto! Não, mas mesmo assim. Merda. Espero ter que excluir, né? 200 o quê? Ah, tá. Começar tudo de novo. Eu também vou ter que tirar meu teto porque deu errado. Ah, meu sonho, ter um machadinho de diamante. Seu sonho é ter sua espada de diamante de volta, não é? Ah, mano. Minhas costas estão doendo, eu vou ter que jogar no controle. Tá dando um eco, Michael. Você tá com a minha live aberta? Tá dando um eco. Você quer uma pá emprestada? Sei que você tá colocando um bloco aí. Eu não sei se vai ficar legal do jeito que eu quero fazer, mas acho que vou fazer desse jeito mesmo. Que foi, Júlio? Eu tô gravando, peraí. Que foi? Vai ficar estranho? Vai, mas eu não tô nem aí, vou fazer. Que estranho. Não. Que feio.
Michael, o que aconteceu mesmo com a sua espada? Ah, o Creeper deve ter explodido ela. Só pode. Você não tá com muita sorte, né, mãe? Internet, Creeper. Eu perdi a metade dos meus itens. Tudo por quê? Qual do Creeper? Acho que sua live caiu também foi qual do Creeper, sabia? Não acho não. Suspeito. Trem bala. Já viu o trem bala, Michael? Nunca vi. Oi. Trem bala. Sei. Você acha que eu sou burro, é? Eu posso ter cara, mas não sou. Ai, minha orelha. Por causa do óculos e fone, machuca. Cozinha. A vida do Creeper é triste, né, mano? O cara se mata. A vida dele deve ser bem ruim, né? Você tinha coragem de se matar, mano? Eu não tinha, não. Nem se me pagasse, eu não ia receber mesmo. Nossa, recebi dinheiro morto. É mó ruim, mano, mexer no inventário com controle. Ah, depois eu vou, depois eu... Deus.
Preciso de couro, desculpa. E laço. Quando é que é junk in the... Terminou aí, Michael? Acabei de fazer uma. Posso te prestar depois que eu terminar de fazer aqui. Você quer uma de ferro? Como é que eu vou fazer uma aqui pra você? Daqui a pouco eu destruo essa montanha. Você olhou pro Enderman? Ei! Tá doido? Como é que você fez tudo isso tão rápido? Eu tô focando na decoração. Vem cá, doido. Vem cá, doido. Vem cá, vem cá. Dropou, dropou, dropou. Sai, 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 Michael. Ah, não. Tu ficou parado, doido. Arruma aí. Nós temos que dormir quanto mais rápido. Quanto rápido, quanto mais rápido. Ó! Ah, não, Michael. Colabora com isso. Ó, tampa em cima, dessa vez presta atenção. Pega, arruma seus itens antes que eles desapareçam. E vamos dormir rápido. Antes que apareça outro creeper. E eu peguei algumas coisas suas. Calma aí, vou dropar aqui. E é tudo seu. Até dropei uma pai. Ah, não, não, não. Esse aqui é meu. Ó, seu, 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 seu. Tem uma pá de ferro aí no meio, tá? Vem cá, seu doido. Vem cá, preto. Ele não tá te mandando pra chuva. Seu nigga bitch. Vou sair, beleza? Ah, beleza, beleza. Eu vou continuar na live aqui. Eu vou continuar na live aqui. Só mata esse creeper aqui pra mim que eu tô tá. Aí meu inventário tá todo bolsado. Falou, falou. Ah, vou continuar com a live aqui. Agora, galera, continua com a live. O Marco vai sair. Já saiu, não, na verdade. É, agora é só nós, eu e vocês. E esse mapa que não para de chover, eu já tô ficando. Tô achando estranho que. Quer dizer, tá bugado, eu acho que. Ó, os bichos tão pegando fogo. Só que tá chovendo. Eu não tô mais entendendo. Isso é muito estranho. É sério. Tá. Tô começando a achar estranho. Eu vou decorar aqui, né? Poderia ser que vai pra lá. Agora, amigo.
Cara, o que tiver aí, galera? Se tiver alguém, espero que vocês puderem deixar o like, tá me ajudando. Se inscrever, né? E aí, galera, acabou nossa madeira. Deu ruim. Por que dá pra fazer com pedra? Não tô lembrado, mas acho que dá. Galera, a caboninha do Michael também ficou muito top. Acho que a nossa tá bem legal. Tá bem decorativa. Tipo assim, é mais uma de acampamento, né? Olha, bem legal. Vou apresentar pra vocês aqui. Tem a nossa caminha aqui. Eu decidi colocar ela aqui. Não tem outro lugar. Tem a nossa de acampamento. Aí sim, gostaram. Tem aqui o tetinho. E de longe... ela ficou assim. O Michael também decidiu fazer uma no estilo da minha. Só que com um bloco diferente. E... aqui, isso aqui foi a dele. Ok. Acho que é isso. É. Nossa, vou colocar aqui bem na porta da frente. Aqui na porta dele, que eu sei que ele não gosta de flor, né? Galera, acho que... agora é. Eu não sei se a gente faz igual a dele lá, né? Assim pra baixo. Não sei se devemos. O que vocês acham? Acho que seria legal. Mas galera, eu trago hoje. Só que eu não vou fazer isso agora, que eu lembrei o meu propósito. Propósito. É isso mesmo. E eu vou procurar um bichinho de maçã. É isso mesmo que vocês escutaram. Vou procurar um bichinho, já tô com um laço aqui. Já tô com um laço. E né, vamos lá. Procurar eu, galera, eu quero um bichinho diferente, essas fornalhas que é minha, dura dela é minha. Vou até pegar aqui. Duas delas são minhas. Gravado. E galera, às vezes eu fico jogando no controle, outras vezes eu fico no teclado. É porque do jeito dele do meu teclado que tá, que eu fiz mudança e eu perdi um pouquinho. Agora minhas coisas são outras, tá? Outros. Meu videogame tá em outro lugar. Pra quem não sabe, eu jogo no PlayStation 4 e eu tô assim pra esperar, né? Com pouca maçã, não tenho mais coisa. Tô sem comida. Não, um jeito.
Não, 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 não foi sem querer, foi sem querer. Ai, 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 ai. Foi muito sem querer, galera. Foi sem querer. Eu não vi aqui. Eu mirei sim, eu mirei errado. Não, que burro. Peraí. Encontramos? Ai, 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 ó. Sai dessa, cara. Encontramos, galera. Vem, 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 vem. Já encontramos. Nossa, foi. Foi mais rápido do que eu imaginei que seria. Sinceramente. Eu só ia pegar essa madeira, ia subir as montanhas de neve e ia procurar. Nossa, parece que ela vem correndo, parece que ela vai me dar uma chifrada. O que que você gosta, cabros? Não, não, não. Vem. Cai aí, não. Vem, neném. Nós temos um bichinho, galera. Pelo esperado, a casa do Mike ficou menor que a minha. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Mas a dele tá legal, né? Porque a dele é por dentro, a minha é por fora. E... Mas as duas ficaram legal. Principalmente a dele, principalmente a minha. Todas ficaram bem legal, vou admitir. E já temos o nosso pet. Depois eu vou tentar construir uma casinha pra ela, né, galera? Mas não agora. Agora não. Se eu vou fazer uma. Se eu tenho, o Michael tem. Ela pra mim pode ter uma, né? Mais um. Não acho. E. Galera, talvez agora eu vou estar encerrando. Porque. E. É, só isso. Eu talvez, galera, eu acho que não vou fazer vídeo. Eu vou fazer live. Vou tentar fazer live. Que eu não gosto muito de vídeo, não gosto de servir. Gravar vídeo é muito difícil. Ainda mais pra quem tá no PlayStation, não tem como editar. Tem, mas é muito ruim. Tem como colocar nada, tipo assim, uma coisa legal. Minha intro, não tem nada. Tem um intro que o Mike, o mano Mike fez pra nós, mas. Não tem o que fazer, não tem, não tem. E, tipo assim. Não tenho o que eu fazer, entendeu? Então, assim, a única coisa que eu posso fazer pra dar uns. Pra trazer pra vocês é live, pra estar divertindo com vocês. E eu peço muito pra quem. Pra quem esteve aqui comigo, se inscrever e deixar o like, né? Acho que isso foi isso. Muito obrigado para quem assistiu até aqui. Valeu, falou e fui.